Inviting a girl to a bar without flowers? Seriously? Since when did you start liking flowers? Make it brief. I just got back from all that chaos. Job. Give me a minute. A polícia vai começar frenética assim mesmo? Eu nem sei qual que eu escolho. Nem sei, tem chinês. Não faço, nem sei o que fazer aqui, na verdade. Era só isso? Era só isso? Posso iniciar o vídeo agora? Posso? Well, got business for you. But you don't look too interested. Guess I'll go then. Maybe I do need to come with flowers next time. All right now. What have you got? The recent demon outbreak isn't just random. It seems they're looking for something. Something important. Demon. Fala galera do Android Gamer, quem fala com vocês é o Robson, galera, começando aqui mais um vídeo do canal. E manos, hoje eu trouxe pra vocês a minha primeira gameplay no Devil May Cry Pinnacle of Combat, tá galera? O Devil May Cry Mobile, tá? Desde já eu quero agradecer aqui antecipadamente pela Capcom, juntamente com a Yongchang Games, que é a empresa que tá desenvolvendo a versão mobile do Devil May Cry Mobile, tá? Por estar me proporcionando jogar com antecedência uma beta fechada do Devil May Cry, tá? Que é uma coisa muito limitada, tá, galera? Essa beta tá acontecendo oficialmente na China. Não tá acontecendo no Brasil, não tá acontecendo em outras partes do mundo, aparentemente. É só na China, cara. E poder jogar uma beta fechada, algo exclusivo, digamos assim, me enche de orgulho. Então, muito obrigado desde já, tanto a Yongchang Games quanto a Capcom, tá? Vamos lá, Mission Start. Lembrando que eu não conheço quase nada do Devil May Cry, tá? Eu nunca joguei o Devil May Cry, pode me julgar. Eu só vi a gameplay do povo jogando nas lan houses e tudo mais, mas vida que segue, né? Vamos lá. Let me see what you got. Então, já falo jogabilidade com vocês, tá galera? Aqui pula. Não sei se é questão de configuração, mas uma parada que eu já tô achando estranha. Porque assim, galera, não é porque eu tô testando o jogo. Ah, ótimo. Não é porque eu tô testando o jogo com antecedência que eu vou falar apenas bem do jogo, é óbvio, né? Ué, chega perto, poxa. Ué, tá bugado. Mas, tipo, não sei se é assim mesmo, mas a câmera, tá ligado? É uma câmera fixa. Basicamente, você não consegue movimentar a câmera. O próprio jogo faz isso automaticamente. Não sei se tem isso em opções. Deixa eu até ver aqui, inclusive. Ó, tá tudo em chinês, como vocês podem ver. Não tem... Ó, aqui tem HUDs, né? Tipo diferente de HUDs. Porém, tá tudo em chinês, então não sei exatamente qual a opção que poderia modificar isso. Que, sei lá,
jogos, por exemplo, de RPG, ou até jogos de luta mesmo, sabe? Quando você vai batendo, que o seu inimigo vai se movimentando, a câmera vai mudando com uma certa rapidez, tá ligado? Aqui não. Em questão de gráfico, já dá pra ver que o gráfico do jogo tá muito bonito, cara. Muito trabalhado, tipo, ó, sombra. E eu acho que o gráfico nem tá no máximo, e eu não sei como é que coloca no máximo, cara. Deixa eu ver. Ó. Eu tô vendo ali que tá pra rodar em 60. Agora, não sei se isso aqui é o gráfico máximo. Não sei exatamente. Não faço ideia. Eu queria botar no máximo. Deixa eu ver se é. Não é. Eu acho que não é, não. Mas tudo bem, né? O gráfico tá rodando 60 FPS. Tá muito bonito. Olha o reflexo do chão meio molhado, tá ligado? É muito bonito, sabe? Mas vamos lá. Que eu não sei nem exatamente onde eu devo ir, pra falar a verdade com vocês. Talvez aqui dentro. Não sei. Mas o gráfico tá bonito demais. Eu acho que é lá na frente. E é um jogo de campanha, tá? O jogo tá pesando. Quando eu baixei ele, ele tava pesando 1,9 GB. Depois. É, que isso aqui? Ah, bom. Ótimo. Depois disso, eu baixei atualizações dentro do próprio jogo, tá? Tô bem, moleque. Aí, ó, eu quero movimentar a câmera no... Ah, não. Movimentar, movimenta. Só que, sei lá, não sei dizer exatamente. Não é um estilo que a gente tá bem acostumado, pelo menos não eu, tá ligado? Pula, pula. Tô tentando usar todas as mecânicas aqui pra mostrar pra vocês como é que tá funcionando, tá? Em relação à animação, da jogabilidade e tudo mais. Antigo mais, né? Eu vou ter mesmo que eu quero, vem. Ué, aí, ó, tá vendo? Ué. Pula. Ai, levei uma tapa linda. Também pode ser questão de costume, né, galera? Não tô acostumado com esse tipo de jogabilidade, então. Morre. Respeito, pai. E alguns loadings, galera, eu vou cortar justamente pra ficar um vídeo mais dinâmico, tá ligado? Vamos lá. It's a tiny library. Find it now or I'll kill you all and do it myself. Tell useless scum phantom I will be waiting for his good news at the church. Phantom, huh? Ó, tô conseguindo me acostumar, hein? Aí. Olha! Fiz um ataquezinho da hora, hein? Ó, o bagulho é pular, tá ligado? Ó, jogou o inimigo pra cima, pulou e tei, tá ligado? Não, que assim? Pá. Ai, ai. Calma, não vem por trás não, safado. Era só isso? Ah, não, tem uns demônios aqui. Os demônios que são anjos, mas né? Beleza. Ah, eu tô aprendendo. Dá uns dashzinho pra poder fugir dos ataques dos inimigos. Agora não deu muito certo.
Pula, pula. Era só isso? Era só isso? Você não tem capacidade de fazer algo melhor, não? Otário. Ótimo. Ah, tem um aqui em cima também, ó. É, pula. Bate. Só que tá me incomodando, talvez não por estar ruim, mas por eu não estar acostumado, tá ligado? É a câmera. Sei lá, é um estilo diferente do que eu particularmente tô acostumado. Quebrar vaso de pronto, eu não acredito que já... Até que é só quebrar isso aqui logo, não sei. Ah, tô viajando. Tem que passar por cá, cara. I'm starting to get a hang of this. Ué. Não, caí. Qual foi, cara? É um bagulho tão fácil, tá ligado? E eu aqui, feito retardado, pensando o que deveria fazer. Não, de novo. Não é possível, não. Eu não acredito nisso, não. Consegui a primeira vez, vai conseguir as outras agora, vai ser fácil, rapaz, respeito. Agora sim, rapaz, pelo amor de Deus, não aguentava mais. Não aguentava mais. Beleza, vim pra cá, eu posso descer pra não voltar e ter que voltar de novo. Eu acho que posso descer, né? Ué, não posso. Posso sim, velho. Agora sim. Acho que ela conseguiu fazer alguma coisa comigo, velho. Respeito, pai. E caramba! Respeita! Tomar cuidado também, né? Será que um ataque desse cara vai me fazer? Pô, achei da hora uma parada, galera. Vou pegar. Tô tentando fazer um combo decente aqui, tá ligado? Eu chamei pra poder testar possibilidades e tal. Ah, esse aqui eu já me liguei. Que eu, se eu pular e bater com esse aqui, ó, no ar, aí eu dou um ataque forte no chão. Aí eu tô ligado. Vou terminar com você com a pistola, rapaz. Porque eu sou isso. Respeita a pistolinha do pai. Respeita. Uma parada que eu ia até falar com vocês, mas deixa eu passar a cutscene que fala. GG. Tá fraquinho, hein, Dante? Mostrar os gominhos não tá dando resultado em quebrar uma porta com um chute, não, hein, pai? Tô vendo isso, hein?
Mas uma parada que eu gostei, galera, basicamente, assim, de antemão, é que o cenário também é destruído juntamente com a batalha, tá ligado? A gente tava ali no bar não, ali no salão, né, onde tinha mesa e tudo mais, eu trocando socos, digamos assim, ou espadadas lá com aquele demônio, e as coisas ao meu redor quebrando, tá ligado? Em relação à briga que eu tava tendo. Então acho isso muito da hora, ter essa interação, não apenas entre o meu personagem e o meu inimigo, mas o meu personagem e o meu inimigo em um ambiente. Então acho isso bem da hora. Mas vamos lá, né? Não sei, cara, não sei o que escolher, tá tudo em chinês. No pizza first? That's harsh. Não, não vai ter pizza primeiro não, meu amigo. O cara quer comer pizza, mano. O cara foi chutar uma porta, não conseguiu. O cara quer comer fibra. O cara quer comer pizza. Ah, tô com paciência não, Dante. Na moral mesmo, não estou com paciência. Ué, não sei nem por que apareceu isso aqui. Ah, posso escolher alguma parada que eu não faço a menor ideia do que é. You can grant more benefits and unlock new functions. You have a complete. Click the button. Pô, quem dera o jogo tivesse tudo em inglês no mínimo, hein? Só as legendas estão em inglês ainda, mas quem dera o jogo todo tivesse em inglês. Isso aqui tudo em inglês. Seria bem mais fácil de entender, mano. No mínimo, né? Por um momento eu achei que o jogo ia estar em português. Porque na hora que eu fui atualizar o jogo, pediu pra atualizar em português, tá ligado? Em português meio que apareceu. É, atualização disponível, deseja atualizar, algo do tipo, tá ligado? Ó, aqui tem lista de combos, se eu não me engano. Ó, um dash com mais o A, dash com mais o B, dash com mais alguma coisa. Aí o B, o A mais o B. Aí eu acho que aqui são os combos. Eu acho, né? Tanto que mostra o que cada combo faz, eu acho. Deixa eu ver isso aqui, ó. Correr e clicar no B, digamos assim, no botão de ação B. Agora correr, fazer alguma parada e o B. Deixa eu ver o que faz. Ah, da hora, mano. Da hora mostrar os combos, que nem é nos consoles mesmo, tá ligado? The city's already overrun by demons, and now this? Ó, lá vem mais, ó. Lá vem mais. Os caras não me deixam em paz, não. Os caras me amam. Ué? Vai aqui, Dante. Tá doidão das ideias? Mano, agora que eu fui perceber uma coisa, galera. Na missão lá que eu tava... Ai? Qual foi, cara? Na missão lá que eu tava tendo dificuldade. Eu tava tendo dificuldade lá pra poder passar pra... Entre aqueles troços lá que fica tipo um pendente, tá ligado? É, uns abajur no teto do... Não é abajur, não, esqueci o nome do bagulho, velho. Enfim. É, eu poderia simplesmente dar duplo pulo, cara, que eu acho que eu chegava lá. Eu acho, não tenho certeza. Dava duplo pulo e chegava fácil, né? Mas tudo bem. Acho que isso me assusta, hein? Tá de saca. Ué, também não vai ficar parado, né, caramba? Acho que isso me assusta. Acho que isso me assusta. Acho que me assusta. Com essa aqui, ó. Otário. Vocês vêm tudo de vez. Vocês vêm tudo de vez. Respeito, pai, rapaz. Pai tá pegando jeito. É o próximo. Toma. GG. Ah,
Vamos lá, galera. Tipo, eu não tenho certeza, mas se eu não me engano, é nessa hora aqui que tem uma missão que o jogo fica em 2D. Se eu não me engano, não tenho certeza, mas vamos lá. Oh, what a lovely little bug. Em 2D não, galera, é em visão lateral, tá ligado? Errei, mas tudo bem. Era só isso. É só ficar aqui fazendo dashzinho e pá. E o escorpião louco lá querendo me matar. E é isso. Pô, achei da hora, mano. Essa mistura de gameplay, tá ligado? Não consegue, né? Hospitality of this place is a bit overwhelming, don't you think? It is disgusting here. Só vamos. Eu não tinha medo dos outros. Você acha que eu vou ter medo de você? Você acha mesmo, é? O cara nem levanta, mano. O cara já morreu já, tá ligado? Era só isso mesmo. Ah não, tem mais aqui. Só que assim como matei o outro, eu vim cá e te mato e eu não deixo nem você levantar, cara. Era só isso, mano. Meu Deus. Esse bicho é um fracote. Pera aí, o que é que esses anjos aqui, que amigo? Vai, vai, vai. Ficar me batendo quando eu tô batendo no outro, rapaz. Seu covarde. Ai. Anjinho safado, vem cá, vem. Não, não. Ah, agora tá vendo uma porradinha boa, hein. Pelo menos um já foi. Ótimo. Anyway, we made it out. Look, there's a phone box. Bora lá, tá dentro. Click the phone box button. Ela vai o Dante ligando pra Cremosa, tá ligado? Just come back, I've got some good news. Really? You sure? If you don't come back soon, I'll give it to someone else. Okay, Miss Mysterious. Click to accept. Be sure to save your. The task. Pelo menos a conversa, né, entre o Dante e ela tá sendo em inglês, pelo menos isso, né? A legenda tá sendo em chinês. Mas pelo menos a conversa em si, o diálogo, a dublagem tá em inglês, né? O que facilita um pouco pra entender. Mas é isso, galera. Eu acho que eu vou finalizar o vídeo por aqui, tá? Ó, mais uma parada na arma. Mais uma parada não, a primeira vez que a gente vai mexer com a arma, né?
que eu não sei nem exatamente o que, é que a gente fez, tá tudo em chinês, cara. Então não tem como entender, tá ligado? Pelo menos não com tanta facilidade. Mas é isso, galera. Esse é mais um vídeo do canal. Eu espero que vocês tenham gostado de fato, tá? Se vocês quiserem que eu traga mais vídeos em relação ao Devil May Cry, pra poder aproveitar que eu tô jogando essa beta desde a meia-noite, né? De hoje, digamos assim, até o dia 30. Então deixa aqui nos comentários sugestões se vocês quiserem que eu traga mais vídeos continuando a campanha do jogo, pra vocês verem se tem alguma missão diferenciada que demonstre alguma mecânica de gameplay que aqui, pelo menos, eu ainda não vi ou não mostrei pra vocês, tá? Vocês gostaram do visual do Dante? Porque tinha muita gente reclamando que o visual do Dante tava parecendo de cantores de K-pop, tá ligado? Vocês curtiram o visual do Dante desde que o jogo sofreu por alterações, né? Desde a beta que aconteceu no final do ano passado e o início desse ano, eu acho que tá da hora, tá? Eu acho que tá da hora, o jogo tá funcionando muito bem, por mais que a jogabilidade ainda não chegou a um nível que eu diga pra vocês que tá muito bom, dá pra se acostumar, digamos assim. Não sei se é um estilo de jogabilidade e aqui tem como alterar, ou se esse é o único estilo de jogabilidade, porque como eu, sei lá, fiz a minha primeira gameplay pra vocês, eu tive a primeira experiência juntamente com vocês, eu busquei nem mexer em nada, eu abri o jogo, já coloquei pra gravar, tá? Então não sei, não posso nem julgar muito em relação a isso. Mas deixa o like aqui no vídeo, se inscreve no canal caso não seja inscrito. Até o próximo vídeo. Valeu!